Duas funções que tem qualquer aparelho que, mano, vai fazer você perder desempenho, uma delas vai fazer você ter bug, veio, não sei por que lançar essa função, tem na Xiaomi, tem algumas outras marcas, mas são poucas, e uma tem, vai ter em todas. Antes disso, mano, no começo de ano eu tô tentando fazer de dois vídeos por dia, três vídeos por dia, mas eu preciso de comentários, mano. Então comentem em sua chão de vídeo, qualquer coisa relacionada ao Free Fire, à otimização, tudo, comentem, beleza? Só peço que você deixe o like e bora lá. Primeira função. Essa função, ela tem Xiaomi e tem outros. Mano, desativa essa função. Essa função não serve de absolutamente nada. Não sei se vai focar, mano. Tentando focar. Focou. Ó. Adiciona 2 GB de memória RAM. Ocupando espaço. Alguns adiciona só um. Dependendo. Acho que vai pelo armazenamento do seu aparelho, se eu não me engano. Resumindo, ele vai pegar um pouquinho lá. Acho que é 1 ou 2 GB lá de armazenamento. E transforma em memória RAM. Mano, se isso aqui fosse efetivo mesmo. Meu aparelho, vocês sabem que é um Note 9S. É um aparelho intermediário que eu não preciso disso. E mesmo assim, eu ativei para fazer se melhorar o desempenho. Mano, isso aqui só bugou o sistema. E eu não sou o primeiro a falar disso. Eu vi alguns inscritos comentando também. E vi alguns vídeos no YouTube. Isso aqui só atrapalha. Tanto é, mano. Vamos ser sinceros. Se essa função fizesse milagre que é para fazer, que era só um quebra-galho, qualquer aparelho no mundo, a galera fazia o quê? Ah, eu vou pegar aqui. Vou pegar logo. Vou pegar 8 GB de armazenamento aqui. E vou botar opcional pro meu cliente. Ou seja, se ele pega 8 GB de memória RAM, teu celular nunca ia travar. Porque 8 GB de memória RAM não vai fazer o celular travar com vários aplicativos segundo plano. Então, se isso aqui é tão efetivo, por que que eles não colocam logo 4 GB ou opção de 8 GB? Por que não, né? Então, isso aqui é uma função quebra-galho que só atrapalha o aparelho. Eu tava tendo queda de FPS nos jogos justamente por causa dessa funçãozinha aqui, mano. Tá complicado pra focar, mas vocês vão ver. Dessa função. Então, mano. Desativa esse aparelho. Se o meu intermediário, que é o intermediário que eu consigo rodar tudo, trava, mano, quando tá com essa função ativada, imagine sem, né? Sem ela, o meu aparelho roda de boa, como vocês estão vendo aqui. Com ela, mano, fica dando queda de FPS, minha bateria descarrega mais rápido, tudo. E a outra função que tem todos é essa aqui, que eu já mostrei 1 milhão de vezes, rastreamento do sistema. Mano, já falei 1 milhão de vezes que ela fica procurando aqui, ó. Grave as atividades e analise mais tarde para melhorar o desempenho. Isso aqui não melhora absolutamente nada, só fica seguindo o plano o tempo todo, gastando bateria, memória RAM, certo? E armazenamento, porque fica registrado os rastros aqui dos aplicativos. Desativa tudo que tiver aqui, desmarca tudo e dá um limpar rastros salvos. Mano, você vai ver a melhora significativa do teu aparelho depois que você fizer isso, beleza? Tamo junto, é nóis, até o próximo vídeo. Fui!